Curiosidades aleatórias que você não sabia há um minuto atrás. Existem mais formas de vida em sua pele do que humanos habitando na Terra. 30% do sangue que é bombeado pelo coração vai direto para o cérebro. Cerca de 2/3 dos habitantes da Terra nunca viram a neve. Se todas as pessoas do mundo vivessem conforme um habitante de classe média dos Estados Unidos, seria preciso recursos de 4,5 planetas como o nosso. Em média, uma pessoa anda o equivalente a 3 vezes ao redor do mundo durante toda a sua vida. Você nasceu com 300 ossos, mas quando for adulto terá apenas 206. A língua é o músculo mais forte do corpo humano. Todas as pessoas do mundo que têm olhos azuis possuem o mesmo ancestral em comum. As pastas de dente bloqueiam os receptores de sabores da nossa língua. Segundo estudos, os homens são 6 vezes mais propensos a serem atingidos por um raio do que as mulheres. Em média, uma pessoa passa 6 meses da sua vida parada no semáforo esperando a luz vermelha ficar verde. Um em cada 5 adultos acredita que alienígenas estão se escondendo em nosso planeta, disfarçado de humanos. As pessoas desenvolvem primeiras impressões sobre você em 1/10 de segundo. Durante a sua vida, você produzirá saliva o suficiente para encher 2 piscinas. Acredite se quiser, pois mais de 50% das pessoas no mundo nunca fizeram ou receberam uma chamada telefônica.